aí, Zeferinos! Bom dia, boa tarde, boa noite. Boa tarde. Não sei o horário que você está assistindo esse vídeo, então pode ser bom dia, boa tarde, boa noite. Me fala qual o horário que você está assistindo esse vídeo, se valeu o bom dia, boa tarde, boa noite. E a gente está aqui de que horário? A gente está no boa tarde. De tarde. Boa tarde. E assim, gente, hoje é sexta-feira e a gente resolveu vlogar da metade do dia pro final. Sim, aguardem, porque tem essa maquiagem lá no canal, quer dizer, vai ter, né, depois. É, vai ter depois. Ela acabou de gravar essa make. Para tuis, garotas. Gente, essa é a bagunça toda. Aqui, ó, como que faz. Olha, como que as coisas são assim, ó. Tudo que você tem que ter funções. Isso aqui é uma bandeja de comida? É. É um apoio de computador? Tem luminária? É tudo isso. E também é uma mesinha para você fazer os seus tutoriais de maquiagem. Então, você precisa de um desses. Então é isso, tripé ali, luz ali, Fran já gravou e aí foi bom porque a gente já tá, tipo... Que horas são? Eu nem sei que horas são. Acho que falta pouco. A gente tem que... 2:30. É, 2:30. Meu Deus, dá pra fazer meu cabelo, a gente vai ter que ir. Já tem que sair, é. Então... Ah, lembrei o que chegou, calma aí. O quê? Olha só que máximo essas caixas que a Mr. Cat mandou pra gente. Gente, olha isso, se não é puro luxo. É muito chique, eu amei. E é meu número 36. 36, né? E olha minha bolsa. Olha que maravilhosa. Bolsinha. Muito bonita, de usar, né? De ladinho assim. Eu amo bolsa que tem isso aqui, gente. Lá na frente, pra você botar o celular. E ó. E o seu? Mandaram. Essa bolsa, essa mochila aqui azul, azul marinho. Muito legal, muito a cara de praia, assim, búzios de... Porque tem esse nó, assim, meio de marinheiro, que você pode dar. E aí tem esse sapatênis, né, porque é meio de camurça. E tem, calma aí, uma camiseta. Eu nem sabia que a Mr. Cat tinha roupa. Eu também não, mas eu achei bem legal. Achei muito legal, não sei se foi especialmente. Mas vocês vão saber daqui a pouco por que a gente tá mostrando esses itens da Mr. Cat, tá bom? Uhul! Acabamos de... lanchar. Uma tapioca maravilhosa, com banana e canela, a minha, né? E a sua? Queijo cottage. E mostarda, e um monte de coisa maravilhosa. E agora, a gente tem que trocar de roupa correndo e sair. Correndo para sair, vamos me arrumar. Gostei, ó, o cabelo secou naturalmente. Também gostei, assim, ele baixo, sem ser pra cima. Mas tá bom o seu cabelo. É, fica legal também, gostei. Mas você pode dar uma leve texturizadinha só. Forno de Minas deixou uma coisa aqui. Lê aqui pra mim, amor. O que tá desfalando? Ai, meu Deus. É com imenso prazer que a Forno de Minas oferece a você aí em primeira mão o nosso Waffle Edição Especial Chocolate Avelã. Você não pode comer? Criado exclusivamente para Páscoa. Posso congelar? Em breve, a novidade estará disponível nas principais redes do varejo do país. Macio, crocante, com leve sabor de baunilha. Combinado com um blister. Achei chique. Blister de uma irresistível cobertura de chocolate com avelã. O waffle deixará a Páscoa da sua família ainda mais saborosa e especial. Aproveite para experimentar também o waffle tradicional e o waffle light e integral. Opções saborosas, nutritivas e práticas durante o ano todo. Gente, por que fazer? Abre aí pra gente ver o que tem. Gostei da bolsa. Fofa. Mais uma bolsa térmica pra nossa coleção. Ai, adoro. Gente, tem. Caraca. Olha aí. O quê? Isso é ótimo que pode congelar. E esse é de quê? Esse é o light integral. Esse é o tradicional. Esse é o tradicional. E esse daqui é o chocolate com avelã. Esse é todo meu. Meu Claro Deus que não, meu céu. Lindo. Você tá maluco? Eu vou congelar o meu. Já vai congelado. Já vou congelar já. Valeu, galera do Forno de Minas. Eu amei. A gente amou, viu? Amei. A gente ama o pão de queijo. Sabe quanto que tempo falta pra minha dieta acabar? Quantos? Falta pra um dia de lixo? Falta... 20 dias. Deu só? Só falta 20 dias. É pouco tempo. Eu podia ter mandado um pãozinho de queijo, né? Também, que a gente Poxa. Ama. Pô. Gente, tô experimentando tênis e agora que eu li, ó, a palmilha, ela traz conforto, ela é de gel e ela absorve o impacto. Muito legal, ó. Gostei de ver, chique mesmo. When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow.
Chegamos aqui no Copacabana Palace e eu tô me sentindo uma maluquinha, porque eu tô toda arrumada e são apenas 4 da tarde. Só que eu acho que na entrada não é por aqui. Será que não é por aqui? Não. Deixa eu ver se tá aberto. Não. E a gente tem que descobrir onde é a entrada. Tamo fechado aqui. A gente vai tentar Mas descobrir deve onde ser é. Pela principal. Eu acho que deve ser pela principal. Ou por ali na Momo. Sei lá. Sei lá. Enfim, estamos perdidos em Copacabana. Não, nós estamos perdidos, doido. Estamos indo para um evento muito legal, estou empolgada. Ah, e minha roupa? Gente, esqueci de falar. Ó. Estou de vestido de abacaxi, maravilhoso, da Maracujá. Eu estou apaixonada. Ai, eu amei. É muito legal e muito a nossa cara. Muito. E logo, logo a gente conta a novidade lá dentro. Vamos tentar achar a entrada aqui, tá bom? Já achamos e o cheiro do Copacabana Palace é incrível. Lembra nossa noite de núpcias que foi aqui. É, pra quem não sabe, a Fran se arrumou aqui no dia do nosso casamento e a gente passou a lua de mel aqui. Temos que comemorar um ano aqui no Copa, tá? Temos. Fica a dica. Momento look do dia. Pode ser. E aqui no Copa é lindo. Tá com uma luz meio rosa, parece. Bota só o pé pra baixo, que eu acho que tá melhor. Isso, legal. E esse daqui é um pouquinho só da coleção de inverno que tá por chegar, então tem, olha, caixinhas, esse Oxford maravilhoso, que eu tô apaixonada. Esse chinelão aqui, Mara, também, lindo. Aí tem um pouquinho de burgundy com veludinho. Olha esse também, que lindo. Sola de cobra, muito legal. Agora, olha essa bota de veludo, gente. As botas estão incríveis. Tem essa de veludo com cadarcinho aqui. Essa bronze que tá um escândalo. Tem um saltinho pequenininho aqui, ó, o tornozelo abertão. Essa daqui, que é tipo um camurção, assim, também super legal. Tem mais um pouquinho de veludo aqui. Esses sapatinhos também que a gente tá super na moda, né? E que a gente tá amando. Uma coisa que eu achei muito legal foi essa bota over the knee, que eles trouxeram numa versão com salto bem baixo, que eu acho mais fácil de ser usada. Muito legal. E pra terminar, o último é esse daqui. Uma pegada mais genderless, super macio, couro molinho, com essas franjinhas. Muito, muito legal. Sem contar as bolsas, que também estão lindas. Gente, agora que a gente parou,
Enfim, isso. Lançamento incrível, preview, só gente Mara. Bacana. A gente tá super feliz porque a gente pode contar agora pra vocês que nós somos os embaixadores da Mr. Cat. Nesse novo momento, nesse fresh que a marca tá tendo, eles separaram, assim, alguns embaixadores e a gente faz parte desse time. Desse grupo a gente tá muito feliz e espero que seja uma parceria incrível. E, enfim, vocês também se apaixonem pelo pouquinho da coleção que tá maravilhosa, que a gente pode mostrar hoje, né? É, e vai vir muito mais coisa. E aí vocês vão acompanhar e vão ver a gente usando o Mr. Cat também. Isso é legal porque Mr. Cat tem pra homem e pra mulher. Exatamente. E tem o masculino, com tecnologia, tem o feminino. Enfim, tá super agradável aqui no Copacabana Palace. Uma delícia. Papo bom, comida boa, musiquinha. Tem um fresquinho, ventinho. Ai, que tão bom, amei. Ó, e a galera tá toda ali atrás. E hoje é um dia especialmente guardado pra imprensa, jornalistas. E a gente tá aqui também, conferindo, já fizemos foto. Luz do dia, então a gente deixou pra falar com vocês só agora por isso, que a gente tá em função de foto, de ver a coleção, de conversar. E conhecendo o dono da marca, conhecendo a filha do dono da marca também, que também resolve o estilo. Enfim, tá muito legal. Agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha opinião sobre o masculino, tá bom? Sim. Em primeiro lugar, eu adorei esse sapato aqui masculino, por quê? Porque ele vai mudando, sabe? Tipo, a pessoa vai andando, ó, vou tentar mostrar aqui. Ele vai fazendo essa dobra, tá vendo? E essa dobra vai marcando o couro e cada sapato vai ficando desgastado e cada sapato vai ficando único. Eu achei muito legal essa ideia, a cor bacana. Olha que legal. Outra coisa que é muito legal, que a maioria dos sapatos e tênis tem, é essa palmilha que tem essa bolha de gel hexagonal que dá um conforto, sabe? Diminui o impacto e é muito confortável. E aí na maioria dos sapatos tem essa palmilha. Olha que legal esse tênis botinha da Mr. Cat, que maneiro. Pra galera que curte os sapatos, olha a flexibilidade desse. Olha que maneiro. E também vem com a mesma coisa, ó, com a bola de gel. E aí, enfim, Mr. Cat, acho que todo mundo tem algum Mr. Cat, ou já teve, enfim. E uma coisa que eu amei descobrir aqui no preview, é que esse sapato que foi onde tudo começou, assim, sabe? Esse sapato aqui que vem esses furinhos e tal, e por sinal, essa cor aqui, eu curti muito. Já quero, Mr. Cat. Ó, essa aqui é a Rafaela, ó, do marketing, e ela assiste nossos vlogs, então... Ela ajuda. Ai, ela é um amor de pessoa, gente. Olha, façam como ela, falem com a gente. É. E a Rafaela é muito querida. E aí ela sabe das bagaceiras todas que passa aqui no YouTube. Isso aí, e aí agora. Sabe tudo. Então não adianta a gente fazer. Gente, é isso aqui. O brinde? Olha o brinde do inverno. Fazer o um guarda-chuva. Isso. Obrigado. Gente, a gente tá indo embora com essa vista aqui, ó. Fran, não queria ir embora, não. Não vamos. Vamos se hospedar aqui. Ah, saiu com flash. E ficar aqui, ó. Corridas com desconto de até de R$20. Vai, abaixa logo aí o aplicativo, gente, porque já tá chegando, já chegou em Campinas, Santos, Curitiba, etc e tal. Daqui a pouco tá na sua cidade. Então aproveita que o desconto é legal. Então, estamos indo para a casa de quem? De Júlia Egging. Hoje é aniversário dela. Vamos já chegar cantando parabéns. Vocês têm que cantar aí com a gente do outro lado, isso, tá? Vamos cantar parabéns. Amanhã acho que a gente não vai conseguir vir na comemoração dela, então a gente vem hoje. Isso, a gente se mete na festa. A gente se mete, e tá bom. Tá tudo ótimo. Dá licença. Cadê a aniversariante? Tô entrando. Fala. Tô entrando. Oi, parabéns! Parabéns, parabéns pra você! Nessa data, você é uma cara linda! Muitas felicidades, muitas 40 anos, nem parece! Você nasce em 30 40. Anos! 29! Adorei, você arrumou assim pra minha festa! Claro, essa festa de bolinhas, mas maravilhosa! Bolinha, estamos de bolinha! Essa é a Julinha, fazer aniversário! E a gente invadiu e ó... Sacizada, que é nosso grupo de amigos, não foi combinado. A gente estava aqui no Rio. Não, a gente veio do nada, que a gente do apareceu. Nada. Acabou mais cedo o evento da Mr. Cat e a gente veio aqui. Desculpa. Vamos reclamar. E é bom que a gente veio, sabe de quê? A gente veio de Cabify, então a gente pode beber. A Fran não pode. Abre meu usar.
pagar pra fazer propaganda pros outros? Isso. Adicione o nosso código do Cabify. É Capitão Zeferino. Adicione. Hoje o código, se você colocar... Olha quem tá aqui. Maria, fala. Oi, pessoal. Fala. Ah, eu vi que você sabe assoviar agora. É verdade ou era seu pai que tava brincando? Faz o assovio. Não. É verdade, sabe mesmo? Era você que faz? Eu não quero. Eu quero fazer no meu quarto. Ah! Eu quero fazer isso no meu quarto. Você sabe fazer? Sei. Eu não sei, ó. Eu sei. Ela faz um negócio difícil. Data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nossa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Ei, Júlia, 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 é big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, bum, Júlia, Júlia, Júlia. Chegamos em casa. Chegamos. Gente, eu amei os guarda-chuvas. É tipo Singing in the Rain. Tan, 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 tan. Isso não é Singing in the Rain, mas tudo bem. Isso é New York, New York. É, mas vocês entenderam, né? Enfim. Foi muito legal o evento, a gente tá super feliz. Eu amei, estou muito feliz, empolgada. Espero que vocês também sejam felizes com isso. E a gente amou que vocês amaram da novidade da gente ser embaixador no Instagram. E quem não viu as fotos do Instagram, corre lá pra assistir. Isso. Que estão muito bacanas. Estão lindas. Tá então bom? É isso. Se inscreve no canal se é o seu primeiro vídeo. Se você tá inscrito, mesmo assim, ativa o sininho. Ativa o sininho. Ativa o sininho. Clica aqui no botão. Ativa o sininho. E siga a gente em todas as redes sociais. Ó. Pra galera que falou que tá agoniada de eu ficar cortando a Fran, eu tô tentando melhorar. É, ele é muito ansioso, gente. Tadinho, tem que dar um Rivotril pra ele. Beijo!